em Constituição, eu quero uma pedir para o senhor uma interpretação. Tem uma importante discussão constitucional em curso sobre o artigo 142 de nossa Constituição. Alguns dizem que o texto é mal escrito, outros dizem que o texto é, no mínimo, ambíguo. É aquele artigo que diz as Forças Armadas, sob a autoridade suprema do Presidente da República, destinam-se à defesa da pátria e agora à parte contenciosa, à garantia dos poderes constitucionais e por iniciativa de qualquer destes da lei e da ordem. Já houve interpretações de que esse artigo colocariam as Forças Armadas como poder moderador, coisa que desde o Império nós não temos. Na sua visão de jurista, o artigo legitima uma intervenção militar em caso de conflito entre poderes? Bem, vamos começar do ponto de vista histórico, né? Do ponto de vista histórico, nós temos algumas passagens que me ocorrem nesse instante de momentos em que poderes constituídos se recusaram a cumprir decisões do Supremo Tribunal Federal e as Forças Armadas estavam ali como garantes da Constituição e não se moveram, inclusive, porque, salvo engano, entendiam que a separação dos poderes, o princípio da separação dos poderes, estabelece os limites da competência de cada poder. Então nós podemos lembrar de Hermes Lima, em 22, Hermes Lima, o Supremo Tribunal Federal mandou, aplicou uma sanção disciplinar contra um determinado agente público e essa decisão não foi cumprida. Mais recentemente, o presidente do Senado, Renan Calheiros, se recusou a cumprir uma decisão do Supremo e, afinal, o Pleno do Supremo revogou a decisão monocrática do ministro Proton. Isso quer dizer que as Forças Armadas, no plano constitucional, atuam como garantes da Constituição. Quando o artigo 142 estabelece que as Forças Armadas devem garantir o funcionamento dos poderes constituídos, esta garantia é nos limites da competência de cada poder. Um poder que invade a competência de outro poder, em tese, não há de merecer a proteção desse garante da Constituição. Porque se os poderes constituídos se manifestarem dentro das suas competências, sem invadir as competências dos demais poderes, nós não precisamos enfrentar uma crise que exija dos garantes uma ação efetiva de qualquer natureza.